Você importa se eu gravar aí, mano? Você importa se eu gravar? Não. Que eu tenho um vídeo, um canal no YouTube lá, mano. Tá ligado? You got to hop in the three that you got to hop in the three that you got to hop in the three that you got to hop in the three.